Aham, e aí, meus amigos, bom dia pra vocês. Gente, cheguei aqui no 10º Festival da Linguiça de Bragança Paulista. Quero mostrar pra vocês mais essa festa que começa agora, né? Hoje, quarta-feira, 7 de setembro. Vão ser 8 dias de festa. Tem várias barraquinhas com linguiça artesanal, linguiça bragantina, né? Tem também artesanato, tem área kids, estacionamento com seguro. É, a expectativa, ó, já é uma dica pra vocês nesse feriado e no fim de semana também. A expectativa nesses 8 dias de festa são de 70 mil pessoas. Essa festa que é super tradicional aqui em Bragança, né? Então fiquem de olho aí que eu vou mostrar tudo que der pra vocês. Não, gente, olha que delícia esse lanche que ele já tá montando aqui, ó. Vê se não dá fome logo cedo. Meu Deus, linguiça, tem queijo. Olha o tamanho desse pão. Olha esse daqui que tá saindo, gente. Coxinha de linguiça com catupiry. E aqui um outro lanchão também, ó. Bem gostoso. Não, gente, olha só esse prato que o Guilherme pegou pra gente. Isso daqui o que que é, Guilherme? Explica aí. É um penne com linguiça, espuma de brie e shimeji, que eu amo. Esse daqui a gente pegou aqui, ó, na linguiçaria original. Que é uma das primeiras aqui, ó. Na verdade é a última, né? Quem entra por lá, essa é a última. Nossa, gente, tava tão gostoso que eu falei pro Guilherme, dá até vontade de comer mais. Só que a gente não pode comer porque a gente vai experimentar outros pratos de outras barracas pra poder falar pra vocês. Mas, ó, esse penne aqui com shimeji, né? Shimeji, linguiça, queijo. Ó, aqui a gente tá agora no stand da Saborosa. Olha aqui os preços pra vocês verem. A gente vai pegar essa daqui, ó, linguiça egg. Mas, ó, tem espeto também, tem porções. Aqui são os preços das bebidas, ó. Gente, olha o tamanho desse pão. Esse é de linguiça com ovo. Nossa, pãozão mesmo. E olha aí, gente, agora encheu de gente aqui, hein? Todo mundo, né? Na hora do almoço. O sol já tá raiando aqui em Bragança. Quem falou que ia chover hoje, errou. Vou fazer um tour aqui pra vocês agora. Ó, gente, aqui nesses caixas, ó, vocês conseguem ver os valores. Aqui, ó, da área Kids, você paga R$40, pode usar todos os brinquedos. Aí tem o Fusquinha lá que eu vou mostrar pra vocês, trenzinho, tirolesa, estacionamento, que é o valor que eu já falei pra vocês. Olha aí o passeio do Fusquinha, que tava lá no caixa, que eu falei pra vocês. Normalmente vai os pais e os filhos, ó. Monta ali no Fusquinha e faz esse percurso aqui. Olha que gostoso, gente. Nunca tinha visto, eu acho, esses carros pequenos. Como será que funciona isso? Será que é com combustível? Deixa eu ver. Olha lá. Olha, aqui são os brinquedos infláveis, né? Como a gente viu lá, R$40. Você paga R$40 a diária. Ou seja, a criança ela pode brincar quantas vezes quiser em todos esses brinquedos infláveis aqui, ó. E tem vários. Ah, tem aquele touro mecânico ali, tem escalada, tem esse daqui, ó, que ela se diverte pra caramba, empurrando essa bolona. Gente, aqui, ó, na linguiçaria famosa, nós vamos de sushi de linguiça. Vocês já viram sushi de linguiça? Olha aqui os preços. A gente vai escolher lá. Qual que é o sushi? Esse daqui, ó. Olha aí, ó, sushi de linguiça que a gente só encontra aqui no Festival da Linguiça de Bragança. Guilherme, já joga um shoyu aí. Vamos ver se é bom. Muito shoyu. Taca shoyu neles e vamos lá. Vai lá, Guilherme. Parece que é uma folha de couve em volta. Bom? Esse daqui é daqui, ó, da famosa. Ó, meus amigos, aqui no La Bragantina, o pessoal falou pra experimentar, ó, esse bolinho de linguiça, que é super famoso, faz sucesso aqui na festa. Esse pastel de angu também é bom. E essa linguiça de cabrito, ó, que é a exclusividade deles aqui. Como não dá pra gente comer tudo, né, a gente vai de bolinho de linguiça. Olha só esse bolinho de linguiça, vem até com um molhinho aqui. Esse daqui tá fazendo sucesso na festa, gente, vamos ver. Olha, o sol resolveu raiar aqui em Bragança, hein? Recheado com queijo também, ó. Aí, gente, é tanta coisa diferente pra comer.
Eu tô tentando provar um de cada pra mostrar pra vocês. Aqui, ó, eu vou nesse pastel de linguiça com queijo. Essa daqui é a Imperial. Olha aqui os outros produtos que eles têm também. Olha aí o pastel de linguiça com queijo. Que delícia, olha o tamanho do pastelão. Ó, aqui é a Rosário Linguiçaria. Olha aqui as opções que eles têm. E a gente vai provar a macarronada Rosário. Macarrão com molho ao sugo com pedaço de linguiça moída. Vamos ver, né? E ó, aqui do lado também. Quero ver um outro. Ah, o cara já ouviu falando que queria macarronada, já quer também. Ficou com lombriga. Ai, eu quero ver esse daqui também, que é o que falta para eu experimentar. Vamos ver o que eu vou escolher daqui. Olhar o cardápio aqui junto com a menina, ó. Nossa, olha coisa gostosa aqui, hein, gente. Tem até barca de linguiça calabresa, rolo de panceta, rocambole de linguiça. Eu quero essa brusqueta bragantina, ó. Aqui são os preços deles. Macarrãozinho, esse daqui eu pedi pra colocar numa marmitinha, ó. Que essa daqui vai ser minha janta de hoje. Olha que delícia. Ai, gente, olha esse torresmo. Que delícia. Eu ia pegar a brusqueta, mas eu mudei de ideia. Resolvi pegar o torresmo, que vem inclusive com limãozinho. Também pedi pra colocar nesse potinho aqui, porque se não conseguir comer tudo, vai tudo pra casa. A gente come depois, não tem erro. Olha, tá tendo uma apresentação de mágica aqui, ó. Muito bem! As crianças. E a terceira bolinha. Verde. E ó, aqui tem sobremesas também. Aqui é sobremesa de milho. Isso daqui é o quê? Você é pamonha? Curau. Curau. Olha, gente, curau. Aí aqui tem coco gelado, tem suco. E tem frutas também, ó. O tamanho desses morangos, gente. Olha isso aqui. O tamanho do morango. A barraquinha de doces caseiros. Maçã do amor, cocada, morangue. Ah, olha, perguntaram pra mim, né? Lá de Monte Alegre do Sul, do moranguinho de tipo maçã do amor. Aqui tem, ó. Gente, vocês gostam de ver artesanato? Olha só esse daqui. Eu achei bonitinho, é tipo uns balões. Olha que lindinho esses balões, gente. Custa 135 esse. Esse aqui, ai meu Deus, o vento não quer deixar. 125, olha, tem várias cores. Ó, nessa área aqui da feirinha de artesanato da festa, você vê coisinha pra cabelo, coisinha pra casa, né? Tem colar, arte em papel, boneca de pano, ursinho, tem arte em madeira também aqui, ó. Bastante coisa, ó, os tapetinhos. Ó, e aqui eles têm uns espaços também para proprietários de carros antigos que queiram trazer, expor seus veículos também. Eles deixam aqui, ó. Aí tem um valor lá da diária que vocês conseguem ver pelo site do Festival da Linguiça. Lá tem tudo explicadinho como que funciona. Ah, gente, ó, quem gosta de velocross vai ter o desafio de velocross aqui nos dias 10 e 11, tá? Que vai ser o quê? Sábado e domingo, é isso? 7, 8, 9, isso mesmo, sábado e domingo. Então quem vier pra festa linguiça, da festa da, aqui no Festival da Linguiça, vai poder ver o pessoal fazendo velocross aqui. É isso aí, meus amigos. Se vocês acham que a gente comeu todos esses pratos, a gente comeu, Guilherme, a gente provou cada um deles. Estamos levando embora, hein? Pra falar pra vocês se é gostoso ou não, mas tem alguns que as porções são grandes. Então, pessoal, ó, de Valinhos, vai comer muita linguiça. Muita linguiça hoje, de todos os jeitos. Viva! E a gente também vai comer na janta. É tudo gostoso, não dá pra desperdiçar, não. Até metade do pastel eu tô levando. Gente, então fica a dica pra quem puder ainda vir hoje, né, no feriado. Se não puder, pode vir amanhã. Amanhã vai ser só à noite, amanhã é quinta-feira. Aí sexta, sábado e domingo, das 10 da manhã até as 10 da noite. E assim segue por mais outro fim de semana até o dia 18, tá bom? Um beijo pra vocês e a gente se encontra daqui a pouco já. Um beijo!